Acessibilidade é algo importantíssimo para quem está em processo de reabilitação e para quem tem algum tipo de deficiência. A gente vai conhecer agora dois destinos em Alagoas, onde os passeios de stand-up paddle e de jangada estão totalmente equipados para receber todo mundo. Mas todo mundo mesmo. Quem mostra é a equipe da TV Gazeta. Partiu férias? Alagoas das praias paradisíacas, do sol forte, das piscinas naturais, terra do escritor Graciliano Ramos, de Aurélio Buarque de Holanda, o autor do dicionário mais famoso da língua portuguesa. Um lugar cheio de histórias, de muita beleza e que a gente te convida agora para fazer um passeio. E nossa viagem começa na cidade de Marechal Deodoro, que fica vizinha da capital Maceió. Na Lagoa Manguaba, um dos cartões postais do estado, é possível fazer stand-up paddle de forma adaptada. Aqui o stand-up é inclusivo, todo mundo pode fazer. A bailarina Gabriela está ansiosa. Ela nunca tinha ouvido falar em SUP adaptado para cadeirantes. Antes de subir na prancha, ela ouve as orientações da instrutora. As primeiras lições são em terra firme. Para a cadeira ficar bem presa e a Gabi possa aproveitar o passeio em segurança, as rodas são amarradas com uma fita especial. E só depois de checar se as rodas estão bem fixas mesmo, é que o passeio começa. E lá foi a Gabriela remando, devagar no início para pegar confiança. Mas depois ela pegou o ritmo e foi embora. Eu nunca ia saber que tinha essa opção de fazer stand-up paddle para cadeirante. Como é que foi essa experiência? Ah, foi uma experiência incrível. Eu amo ter contato com água. É muito maravilhoso e poder me sentir livre, flutuando. É uma sensação indescritível. Quem também teve uma bela surpresa ao passar pela experiência de superar as limitações foi a fisioterapeuta Aline. Ela não enxerga e precisou vencer o medo para estar ali. Teve a ajuda do instrutor para se sentir segura, mas depois conseguiu ficar em pé na prancha e remar sem ajuda. Tudo que eu não consigo fazer em terra, como portadora de deficiências, eu consigo fazer na água. O equilíbrio mesmo aqui está sendo o incrível assim, de todos, porque eu tenho a dificuldade de equilíbrio e consegui equilibrar agora tranquilamente. Tem 3 anos que a gente teve a nossa primeira experiência, tanto com cadeirante, já teve uma experiência com deficiente visual e mental. E há 3 anos a gente vem contribuindo aí com esse esporte adaptado. Depois desse passeio maravilhoso pela lagoa, eu vou convidar você para dar uma volta na orla da capital do estado. Saindo de Marechal, são 30 quilômetros. Chegamos! Férias, praia, boa combinação, né? Quem está vindo para Maceió nessas férias e precisar, uma boa dica é se programar para vir num dos dias do projeto Praia Acessível. Uma vez por mês, geralmente num sábado, acontecem atividades de lazer na Praia da Pajuçara, todas acompanhadas por educadores físicos. É a garantia de um dia alegre e prazeroso com a família e os amigos. Diversão para todo mundo. Sim, estamos sempre trazendo coisas novas, trouxemos uma piscina para o pessoal, os meninos que têm autismo, brincar, é muito bom, eles gostam muito de água. Tem várias outras atividades que vem trazendo e adaptando para cada deficiência. Para quem tem problema de locomoção, a praia ganha uma passarela para que o cadeirante possa chegar até a água. Em Maceió, o cadeirante também pode passear pela orla com facilidade, porque as calçadas das faixas de pedestres são adaptadas. E já que estamos na praia, vamos até as piscinas naturais? O melhor meio de transporte até lá é bem antigo e ainda funciona muito bem. E mais uma vez, todo mundo pode ir. Aqui também tudo é feito com muita segurança. A gente só segue viagem depois de conferir se as rodas da cadeira estão bem amarradas. Ah, e todo mundo com o colete salva-vidas. Sendo a primeira vez que você está fazendo esse passeio, eu quero que você me conte a sensação que você está sentindo. Você está se sentindo confortável ou ainda bate uma insegurança? Eu queria que você me contasse a sua sensação agora no momento. Olha, o coração está assim, a mil. Eu já andei de barcos, mas nunca de jangada. Balança, mas é um balançar muito gostoso. Mas a expectativa é enorme, porque não só vou para as piscinas naturais, mas também vou mergulhar.
Então, assim, muito empolgado, muito ansioso e cheio de vontade de pular na água, de senti-la. De uns tempos para cá, a Prefeitura e a Capitania dos Portos estão fazendo um treinamento com todos os jangadeiros para que eles possam levar pessoas com qualquer tipo de deficiência para as piscinas naturais, já que elas estão entre as principais atrações turísticas da capital alagoana. O seu José Cláudio tem mais de 30 anos nessa profissão e conta como tem sido essa experiência de trabalhar com pessoas com necessidades especiais. Não é só o cadeirante, e sim todos deficientes. Deveria vir tudo, participar de todas. Isso é uma maravilha, rapaz. Isso devia ser todo mundo, independente de quem fosse. Isso é que é importante. Chegamos na Piscina do Amor, uma área mais afastada das outras piscinas e preservada pelo Instituto do Meio Ambiente, restrita para a prática do mergulho. O Edmilson coloca o uniforme e recebe as instruções de como respirar embaixo d'água. Mas assim que entrou na água, ele parecia um peixe. Estava se sentindo em casa, livre. Aqui tem muitas espécies de corais e também de peixes. Tudo muito bonito. Nem dá mais vontade de sair do mar. Cara, uma sensação de liberdade que eu jamais pensaria que ia ter. Sabe quando você esquece que você não anda? Eu acho que isso vai ficar marcado sempre. E aí você percebe que como é gostoso quando as coisas têm acessibilidade e aí você não precisa se preocupar com mais nada, você só vive. E isso não tem preço, é maravilhoso. Com paisagens incríveis e tanta opção de lazer e aventura, fica difícil demais não se encantar por Alagoas. E aí, partiu férias?